I'm just feeling my vibe right now, feeling myself. Panda. I got broads in Atlanta, just to lean in the family. Credit cards in the scammers, hitting the licks in the van. Legacies, family, wait and see, look like a panda. Going out like a Montana, honey killers on the helmets. Legacies. Meu Brasil, quase caí de novo. Eu sou a Maia. E hoje, essa é a quinta tentativa desse vídeo, mas tudo bem. E hoje eu vou ensinar vocês, amigas, a fazer slime. Mentira, brincadeira. Eu vou fazer slime. Essa slime aqui tá um cocô, eu tentei fazer, mas tipo... É, isso mesmo. Mano, você tem demência? Ela faz clique? Deixa eu ver. Pouquinho, não dá pra ver direito por causa da chuva, mas tudo bem. Que merda, hein? Todo dia tem uma merda. E tipo, a gente vai fazer slime de um jeito diferente. É mesmo, é? Tá um pouco aquela ali? Tá, mas tudo bem. É isso mesmo, gente. Ignorem a mesa que tá uma bagunça por causa da slime que eu tentei fazer. Tudo bem. Então bora pro vídeo, gente. Calma aí, deixa eu levantar. Pronto, tá bom assim? Ok, essa menina aqui que tá fazendo slime. Aí... Mentira! Tudo bem. Aqui, a luz. A luz. Gente, vai ficar assim. Nossa, gente, tá no máximo. Que absurdo. Tudo bem. Nós vamos precisar de pote em cola. Cola, vamos botar a cola no potinho. No potinho. Uhul! Me dá licença, eu vou cagar. Eu usei meio tubo naquela também. Porque tava coisando coisa. E tá. Agora a gente vai usar. A gente não. Quem for colocar cor, coloca já agora, tá no potinho. Eu não vou usar cor porque essa espuma aqui já tem cor. Nesse potinho aqui, nessa garrafa, tem um pouquinho de água, shampoo e uma bolinha de pasta de dente. Ah, agora eu entendi! Agora a gente vai misturar ela desse jeito assim. 2 hours later. Assim, gente. Pra ela ficar bem bonita. Eu gosto de botar bastante espuma pra ela ficar fluffy. Entendeu? Tá. Gente, nesse potinho aqui, ó, que por sinal da minha amiga Débora, Ladrão! tem bicarbonato de sódio e água boricada. Isso mesmo. A gente vai colocar de pouquinho em pouquinho. Vou colocar essa colher aqui e vou mexer. Porque eu não quero ficar igual a outra, porque a outra fica uma merda. Nossa, já tá pegando fogo. Já tá ficando coisa, entendeu? Nope. Ó. Já tá pegando um pouco do ponto. E, gente, esse vídeo aqui foi de última hora? Oi, tudo bem. Tudo bem. Então tá tudo meio despreparado, entendeu? Mia. Então, gente, tem que ficar mexendo até você ficar... Entendeu? Tá vendo se tá ficando forte? Você continua mexendo. Olha, acho que esse aqui, uma colher só, acho que tá bom. Porque, sabe, tá negociável a coisa aqui.
Senão, gente, vai ficar uma merda igual a outra porra. Assim, ó. Tá bonito? Tá bonito, gente. Tá bonito! Não. Aqui, estica. Vamos ver se estica. Ai, tá com teia de aranha. Gente, ai. Teia de aranha assim, né, gente? Vocês entenderam o que é teia de aranha, né, gente? Misericórdia. Teia de aranha é quando a slime fica parecendo que tem cabelo dentro. Olha aqui, gente. Nossa, que bosta. Ah, tá uma textura muito boa de mexer, mas tá bem negociado. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou misturar esses slime aqui, gente. Será que vai dar certo? Já avisei que vai dar merda isso. Isso aqui tá um cocô. Mas tá cocô de mole, sabe? Cocô mole. E esse aqui tá uma bosta. Isso bem. Já era, não dá pra voltar atrás. Se ficar uma merda, a culpa não vai ser minha, tá? Vai ser... não sei de quem. A culpa é da Luli, minha cachorra. Né, Luli? Que aí estragamos o slime das pessoas? Gente do céu. Ficou uma bosta, ficou uma merda. Esse foi o vídeo de slime, gente. Deixa o like, tá? Nossa, que bosta! Gostei. Gente, eu tenho a solução pra isso, gente. A solução é essa aqui. Ah! Pausa o vídeo, gente. Pelo amor de Deus. Essa aqui é a solução. Brincar com slime boa, tá, gente? Porque... olha, tá até mole esse slime aqui. Nossa. Mas slime... esse aqui tá fedendo. Tá coisando o negócio aqui, olha. Coisado demais. Credo. Misericórdia. Pelo menos faz clique esse aqui. Ah, esse aqui faz! Ai, meu Deus do céu, faz clique! Estica! Não! Estica! Não! Mas ela faz clique, ó! Tá, caiu. Nossa, caiu! Nada aconteceu! Vinícius, carta pet que eu não consegui pausar o vídeo. Obrigada. Ó, isso aqui tá boa até. Ai, nossa. Ai, minha nossa. Ou seja, gente, vamos jogar as slime tudo no lixo? Vamos, mentira, não vamos não. Não vamos não, vamos fazer um vídeo recuperando todos os slime. Tanto slime bosta, quanto slime bosta também. Tipo, sei lá, misturar, ficar uma gigante muito boa de mexer. Que eu vou colocar no pote, tudo bom. Sabe aqueles potes de sorvete, aqueles de 1 litro? Então, guarda slime nesses potes. Só isso que serve pra mim. Tá. Então esse foi o vídeo. Tchau. Pausei aqui o vídeo rapidão. Só pra lembrar vocês, gente, de deixar o like, porque o meu eu já deixei aqui, ó. Tá aqui pra vocês o meu like, toma. Leva pra casa de vocês. Esse foi o vídeo. E um beijo, tchau.